antiga estação do Arco do Cego foi transformada num polo de conhecimento e ciência aberto à sociedade. O edifício foi alvo de uma remodelação inovadora. Transformámos o edifício, reabilitámos, tentámos manter a imagem do que tinha e aplicámos materiais novos com tecnologias mais eficientes de bioclimate. O Centro de Inovação do Instituto Superior Técnico quer ser uma ponte entre o mundo académico, as empresas e os cidadãos. O edifício integra novos materiais, como o aço, e sistemas bioclimáticos. Era o local onde havia esses relés do trem, que hoje foram reinterpretados e é o sítio onde entra a ventilação e a climatização. Ou seja, toda a renovação do ar para garantir a qualidade do ar dentro do edifício vem de baixo para cima, utilizando o efeito da termodinâmica dos fluidos e, portanto, o frio e o ar quente sobe, portanto, e é feita uma purificação através de sistemas técnicos nossos. A área de 5 mil metros quadrados possui um espaço colaborativo aberto à cidade, uma zona de exposições e uma sala polivalente. Normalmente está escondida dentro das portas das universidades e das unidades de investigação, que é, vamos trazer para fora, mostrar às pessoas porque é que é importante investir no conhecimento, investir na investigação científica, no desenvolvimento, no empreendedorismo, qual é o valor, o que é que nós fazemos. Portanto, isto aqui é o grande conceito, é fazer uma montra. O projeto custou 13 milhões de euros. A política de coesão da União Europeia contribuiu para o orçamento com 5,3 milhões. O Centro de Inovação do Técnico financiou 7,5 milhões de euros. A Euronews falou com Sofia Ferreira, estudante de mestrado em arquitetura, que participou na concessão do espaço colaborativo. Temos duas áreas distintas. Uma em que os grupos, que os alunos podem estudar em grupo e podem estudar também individualmente com mesas para mais pessoas, e uma zona depois de chill-out ou lounge, onde se estuda de forma mais confortável. Aberto desde outubro, o Espaço Lisboeta espera criar sinergias entre a comunidade académica, empresarial e a sociedade. As condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau.
deseja a todos uma Páscoa muito feliz. Cheirinho da Páscoa é presente no Universal. As nossas carnes frescas de cabrito, coelho, borrego, leitão e peru. Os nossos queijos de Portugal, o azeite, os nossos enchidos e o presunto. Temos uma grande variedade de amêndoas. O Universal deseja a todos uma Páscoa muito alegre. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. Esta Páscoa é mais doce na padaria e pastelaria Nossa Senhora do Rosário. Temos os doces amarelos e brancos e o famoso pão de ló. Somos especialistas no folar à moda do Minho. Que a sua Páscoa seja mais doce com a padaria e pastelaria Nossa Senhora do Rosário. Olá a todos, estamos em festa. Hoje mesmo tem lugar a festa para iniciar com as Domingas do Divino Espírito Santo de Anjou. Eu estou com o fundador número 1 do Divino Espírito Santo de Anjou, é o Sr. Eduino Muniz. Olá, Sr. Eduino. Alô. Como está? Muito bem, obrigado. E a vocês? Hoje temos uma festa muito especial. Como é de habitude, a festa do Centro Comunitário de Montreal Leste e Vila de Anjou é sempre assim, é a festa dos sócios, a festa das Domingas, a festa do mordomo. Nós os três, mordomo, Domingas e sócios, festejam este jantar que é oferecido pelo Centro Comunitário. Bem-vindos, todos aqueles devotos do Divino Espírito Santo. O senhor toca sempre... de uma forma profunda quando se fala em Espírito Santo, e sendo o grande fundador tem aqui um identificativo desse objeto tão precioso. Bom, é como todos nós, principalmente nós, Portugal, a diáspora portuguesa, principalmente os nossos açorianos, que estão habituados com as festas do Espírito Santo, que é a festa do amor, a festa da caridade, a festa da alegria. E por isso mesmo, eu sinto-me sempre feliz quando me encontro no Centro Comunitário a ver esses nossos membros, esses devotos do Espírito Santo e toda a família portuguesa. Sr. Eduino, temos aqui então estas medalhas, se assim se pode dizer, uns crachás, que irão ser colocados no peito de cada um. E o senhor já está habituado a isso? Bom, para mim não é novidade, se comecei assim, e assim há de continuar sempre, graças a Deus. Exatamente. E este quadro, Sr. Eduino? Bom, este quadro eu aqui o fiz, com muito amor e muito carinho. Quer dizer, depois da festa tive muito tempo
que não pensei nisto nem naquilo. Há duas semanas toco outra vez, a cabeça a andar de roda, para um lado e para o outro, e disse, olha, vai fazer um quadro para a festa que, dos sócios, do mordomo e das domingas. Então diga-me lá como é que é a constituição deste quadro. Bom, a constituição deste quadro é... Vamos tremelar, senhor. Bom, em primeiro lugar, fez 40 anos em 2022. O primeiro ano foi em 1982, depois em 19 de julho de 2022, o Centro Comunitário fez 40 anos que está a servir a nossa comunidade portuguesa de Montreal Leste e Vila d'Anjou e todos os devotos do Divino Espírito Santo. Temos aqui Fátima, que é terra de fé. Temos aqui a figura, a parede, a fotografia de Pai, Filho e Espírito Santo, que é o mistério da Santíssima Trindade. Temos essa Rainha Santa Isabel. Temos o Lugo de Açores. Tem o Centro Comunitário, que é um amigo certo na nossa... Quem está com Deus, Deus está com ele. Por isso... Quem vier ao Centro Comunitário é sempre bem-vindo. E agora temos aqui as nossas cidades do Quebec, com o nosso querido Portugal, continental, Madeira e Açores. As nossas bandeiras do Quebec, Ville d'Anjou e Montreal. Bueno, vamos então continuar em festa. Temos as velas para o início da noite, onde se vão acender... E trazem a luz para a continuidade e chegarmos ao grande dia do Divino Espírito Santo. As velas simbolizam a luz que Deus nos deu, que é o Espírito Santo que desceu à terra e ilumina todos os apóstolos, e que este mesmo Espírito Santo ilumine todo este centro comunitário, todas as pessoas que se encontram aqui dentro desta sala. Oh, Sr. Eduino, o senhor é uma maravilha e é o grande obreiro, e quando o encontramos ficamos com o coração cheio. E é também recordar que a sua esposa, a sua dona Almerinda, uma ativa, mesmo um bocadinho incapacitada, consegue responder com a sabedoria dela, das maneiras tão secretas que ela tem de dar aquela receita para as sopas do Espírito Santo. Bom, na verdade, um homem só não pode fazer nada. Com a sua companheira, com a sua esposa, minha Almerinda, esta festa é que andou para a frente e eu tomei pulso e fomos para a frente. Mas também tive duas pessoas que já nos faltaram. Foi o Sr. José Raposo, que já faleceu, e o Sr. Amílcar da Paz, que também. Foram estes, nós os três, metemos mão à vida e cá estamos. E por isso agora vamos dar um mimo às domingas, às pessoas que têm trabalhado bastante para este centro comunitário, em especial a direção, que trabalha noite e dia, para que esta festa seja sempre bem-vinda a toda a nossa comunidade portuguesa. Sem dúvida, Sr. Eduino, termina mesmo, quer dizer à comunidade que nunca é demais de acreditar. Vá lá, vire-se à Câmara e diga que a fé é que nos salva, porque este mundo está ao contrário. Eu só vos digo de amor e coração, não se esqueçam das festas do Espírito Santo, que é a festa da caridade, é a festa do amor, é a festa que nós todos damos por irmãos, e viva o Espírito Santo! Viva, Sr. Eduino, muita saúde! Obrigada. Obrigado pelo seu testemunho. Obrigada. Minha prece de Pai é que meus filhos sejam felizes. Uma prece de Mãe é que seus filhos vivam em paz. Que eles achem os seus caminhos, amém, e sejam amados, vivam iluminados. Nossa prece de filhos é prece de quem agradece. Nossa prece é de filhos que sentem orgulho dos pais. Que eles trilhem os seus caminhos, louvem e sejam louvados, sejam iluminados.
peço ao Senhor é também pelos meus familiares. Minha prece ao Senhor é por quem tem um pouco de nós, que eles achem os seus caminhos, amem e sejam amados, vivam iluminados. Nossa prece ao Senhor é também pelos nossos vizinhos, por quem vive e trabalha e caminha conosco, Senhor, que eles achem os seus caminhos, amém, sejam amados, vivam iluminados. Nossos filhos e filhas, ilumina, ilumina cada passo das nossas famílias, ilumina, ilumina nossos pais, nossos filhos e filhas, ilumina, ilumina cada passo das nossas famílias. Vocês fazem parte da nossa família e o Divino Espírito Santo é isso, é a família. Portanto, bem haja, força e tudo o que a gente puder ajudar, a gente está cá para isso. Portanto, muito obrigado a todos. Agora, façam favor, vamos ficar de pé para receber o hino do Divino Espírito Santo entre nós. Obrigado. Uma noite que será bem animada pelo DJ Machado, ainda também o X-Men José Carlos. Boa noite aos dois.
Boa noite, Conceição. Como é que irá ser esta noite? Esta noite, de certeza que será uma das noites como tem sido o costume. Uma boa noite de música, com bastante alegria. O pessoal é dançar. Exatamente, e tu já estás muito habituado a isso. Está, cada vez mais. Yeah. Tem-te dado prazer? Pois, é, para mim é sempre uma grande alegria, é uma coisa que eu gosto muito de fazer e as coisas ultimamente têm-me corrido bastante bem, muito ocupado, sempre ocupado todos os fins de semana e é assim, é isto, está-me a correr bem. Também fazes parte de Anjou há muito tempo que estás a servir a Anjou com a música. Sim, temos feito muitas festas sempre para Anjou. E hoje o convite do Sr. José para fazer aqui a festa dos shows é com grande prazer ter aqui com mais o DJ X-Man. Vamos fazer essa festa, com certeza, uma boa festa. O X-Man, prazer em ver-te também. Como é que tem sido? Tu tens andado, hoje juntaram-se os dois amigos. Bem, eu faço tudo, faço espetáculos, depois trabalho com vários artistas. Tanto trabalho com o Machado, como posso trabalhar com outro qualquer. Depende da festa. E pronto, ultimamente temos trabalhado algumas festas juntos e é um prazer trabalhar com ele como trabalho com qualquer um. O que é que vocês esta noite querem trazer como surpresa? Hoje. Vocês combinam antes de começar a noite? Sim, uma boa comunicação é muito importante, porque ele canta, eu faço DJ e depende também do público. Cada festa tem várias pessoas diferentes. Sim, a malta mais jovem. Sim, é, depende do como eu digo. Hoje, para ter aqui mais malta mais diferente, vai ser outro tipo de música. Quando tem a malta mais nova, tem que ser música para a malta nova. Temos que agradar todos, porque nós estamos aqui não é para agradar a nós, estamos aqui para agradar o público. Espera que o público dê o pé. Sim, claro, e vai dar, eu garanto isso, sem dúvida. Oh, DJ Machado. Tu hoje serves em duas ajudas o Carlos e também vais ter a voz. Sim, eu estou aqui, de certeza absoluta, como cantor, ultimamente a cantar muito, né, faço a minha parte de cantor e pronto, a parte de DJ vai ser feita por José Carlos e vamos fazer uma boa noite e tem sido assim ultimamente. Para ti? Tem corrido muito bem, muito bem. As pessoas andam a gostar daquilo que eu faço. Também trabalho muito. Estou sempre a estudar músicas novas, canto muito, tentando sempre a variar o máximo possível o meu repertório e tentar sempre alegrar as pessoas no máximo que eu posso. Sim, Carlos, a comunidade tem ouvido aquilo que tu queres dar? Até agora sim, não tenho razão de queixa. Pelos 27 anos já faz. Importa é que venham sempre. Sim, até agora, graças a Deus, tem corrido tudo bem. 27 anos de música, não tem razão de queixa. Isso é o que importa. Já, esses anos todos, que a experiência que eu tenho. Mas tivemos anos difíceis com a pandemia, isso foi complicado. A pandemia foi um pouco difícil, porque eu acho que nós, o português, não só, e tudo, toda a malta, fugiu. Sim. Nisso, então, a nível de espetáculos, foi muito abaixo. Porque tem outras comunidades fora de Montreal, está muito mal. Não tem muita. Como é que eu? Nós, graças a Deus, o pessoal comparece. Mas tem outras comunidades que é muito fraco. Mas pronto, vai levar um pouco de tempo, mas até agora tem sido positivo. O pior eu penso que já passou. É verdade. Espero bem que sim. Vamos continuar a pedir que hajam bênçãos do céu. Olha, DJ Machado, tu, quando preparas uma noite, nunca estás com receio que a noite não funcione. Tu tentas tudo por tudo que ela seja funcional. É assim, eu acho que neste momento eu estou muito confiante que tudo o que eu tenho feito até agora, as coisas têm corrido bem e as festas estou confiante que saem bem. As músicas que eu tenho feito ultimamente são muito boas, todas as pessoas dançam nas minhas festas e está a correr super bem, super bem. Sim, tu também vens de uma família de músicos, de artistas. Tens em casa três artistas e tu és o quarto. Sim, tenho as minhas filhas que cantam muito bem.
O meu filho também, que toca instrumentos, é isso. É. Grande família. Obrigado. José Carlos, também vens de uma família com um artista. O Duarte Froias, que é conhecido, também é cantor, tem família que também faz parte da música. E o meu pai também, lá nos Açores, tinha arranjos folclóricos, fazia participação disso, tocava... Elas escolheram. Sim, sim. A minha família, por acaso, está muito relacionada com a música. E digo-te, já desde quando cheguei aqui a Montreal, trafiz rádio, fiz de 89 a 97. Na Centro-Vio? Rádio Centro-Vio. Este é o acolho de toda a gente. Era técnico de som e metia a música lá de... Que ano foi? De 89 a 97. Então encontramos-nos no caminho. É bem possível. Eu já estive lá em 97, tive 3 anos. Talvez já tinha saído naquela altura. Porque eu saí de lá e depois comecei a fazer DJ e foi isso. Vamos então desejar-vos sucesso. Obrigado. Eu quero que vocês continuem. Muito obrigada e estamos para servir. Muito obrigada. É um prazer sempre. E gostamos muito de vos ver. Vamos à noite, não vamos? Vamos, claro. Viva a música! Sempre! A música é vida! E a televisão também! Eu vou começar com o suíte Bert Silva e a sua esposa, faça favor de vir cá em cima. A senhora Filomena Costa e o seu esposo, faça favor de vir cá em cima. Moisés Machado e sua esposa, faça favor. A senhora Filomena Lopes, ela nos ajudou também o ano passado e hoje também nos deu um cheque ajudando na mesma maneira para este ano. Portanto, obrigado, senhora Fernanda. Carlos Almeida, sua esposa, faz favor. Um cadê? Mary.
A senhora Graça Machado e o seu Dani. Como é que ele se chama? Dani, de que é? De Jardim. Ah, de Jardim. Vocês andam cá em cima. O seu Edwin Machado, ele está aqui. A sua esposa, faça favor, ver cá em cima. A senhora Dina Jorge, mais o Canito, façam favor. A senhora Elizabeth e o Antonin, façam favor. Eles vão passar de nos ajudarem bastante. E estão sempre prontos a ajudar a gente no centro. E hoje mesmo, ele tornou-nos a oferecer uma boa oferta para este ano que a gente vai realizar. Senhora Flávia Pimentel, uma pequenina que está crescendo, mas ela vai crescer nos dias grandes. Essa senhora nos ajuda ao longo do ano. Ela, o pai dela tem uma lavoura de vacas e ela dá o leite para a gente todos os dias. E ela acabou-nos de presenciar com mais uma... Olha a grana da tua fita. A senhora Fernanda e Fernando Mel fazem parte da gente, estão sempre connosco, faça favor de ver cá em cima. A senhora Fátima Melo, faça favor. José e Lucília Piques, faça favor. Senhor Ricardo Souza e sua esposa. O senhor Roberto da Ponte e Suzy Costa. Ela parece que a minha filha é essa. Para o ano ajudar mais. José, o senhor José Alves. Já foi embora? Ok. Bom. O senhor Mário Amaral faz parte de um grupo de senhores e senhoras, tudo caldeado, mas eu não conheço o que é que faz, o que deixa de fazer. Mas o senhor Mário Amaral era suposto estar cá hoje, mas eu não pude estar, por causa de estar muito doente, já uma semana e meia. Portanto, ele nomeou uma pessoa no seu lugar, que é o senhor Pira. Senhor Pira, faça favor de vir cá em cima, mas a esposa, ele vai receber o troféu no lugar dos estudos. Esposa, oh Pira, traz a mulher contigo, homem. Traz a mulher contigo, não sejas malandro. Temos a senhora Carminha Cabral. Ela faz parte das mulheres. Só para dizer um bocadinho a vocês, o ano passado, no conjunto de todas as senhoras que ajudarem a ela, ela tirou $5,000 para a ajuda do Divino Espírito Santo. A todas as senhoras, um muito obrigado. E à Carminha também. Agora temos um senhor que anda sempre também com uma máquina de sulfato às costas, sempre a ajudar a gente, sempre a colaborar connosco, porque o Divino Espírito Santo está dentro dele e ele está sempre pronto a ajudar o Centro Comunitário de Anjou. Sou Humberto Cabral, faça favor de se encostar, senhora e esposa. Obrigado, Humberto, por todo o trabalho que tens dado a toda a comunidade e a nós especialmente, tá? Montreal Magazine, também dessa vez leva uma fita pelo contributo, que eles têm sempre connosco, estão sempre prontos para nos ajudar. Portanto, a esposa e o filho, como ali o Alberto anda sempre com a máquina de sulfato às costas, elas vão receber um lugar dela.
Queria chamar cá em cima um senhor que é o fundador da nossa casa, que é o que resta dos fundadores, e graças à sua saúde, que ele ainda está por cá, sou Edwin e a sua esposa, pelo contributo e pelo todo o amor e a amizade que você tem pelo Centro Comunitário e o amor que vocês têm, o Divino Espírito Santo. Portanto, vocês vêm cá em cima, se faz favor. Pegam o seu tempo, não tem problema. Bom, agora vamos realizar a cerimónia deste ano. Vamos começar pelas domingas. Gostava de chamar a primeira domingo cá em Simba. A segunda domingo e a quinta, que são os mesmos que representem. Façam favor de cá para cima. A terceira domingo. A quarta domingo. Infelizmente, a sexta domingo não pode estar cá connosco. Vou chamar a sétima domingo. A minha irmã vai se fazer representar pela filha mais velha e o GR. E vocês estão todos convidados para ir para a casa da minha irmã nessa manhã. Ela tem lá um grande rio na frente dela, vai-se pôr uma erva lá por cima, fica tudo na... Aguenta-te, minha irmã, que eu fico por trás. Bom, agora eu vou chamar os nossos antigos mordomos, que é antigos que foi do ano passado. Eu sou a Lúcia e António Correia e a sua rainha para fazer o favor de vir cá em cima. Ah, oi, mano, ah, oi, le gente veut danser. Pronto. Na parte das domingas e a apresentação dos mordomos do ano passado, que eles vão. A rainha não pôde ficar cá porque a rapariga está um estudo amanhã, mas a mãe vai fazer o lugar dela. Primeiro, eu queria que a rainha de 2024 faça o favor de se aproximar. E em seguida, o papai e a mamã, José Luís e Nália Oliveira, para os novos mordomos das nossas festas de 2024. Vocês cheguem em Santo Tomé. Ok, Lucy, tu podes fazer o lugar da tua filha. Ok. E assim vai. Mais um ano, mais uma festa, mais uma carga de trabalhos, mas enquanto a vossa saúde e a vossa vontade e devotos ao Divino Espírito Santo, tudo se faz sem problema de qualidade nenhuma. Com a ajuda de vocês todos, a gente somos capazes de passar através disso tudo. Agora, o Sr. Muniz
Mas o nosso filho de urca dá umas palavrinhas e disse ele que é 2 minutos e meio. Devotos do Divino Espírito Santo, da matáfora portuguesa. Quando nós queremos dizer coisas importantes e profundas e nos faltam as palavras, recorremos às imagens, aos símbolos, na linguagem poética das metáforas. A Sagrada Escritura utiliza o mesmo processo para falar e evocar o Espírito Santo. Gente da minha terra, do continente da Madeira e dos Açores, terras de Portugal, caros irmãos, na mesma fé, procurai que a palavra divina não seja apenas objeto de comentários, mas fonte de vida renovada, e nós fiéis de Cristo contemplamos pela fé os dons recebidos, somos convidados a viver na ação de graças aos impulsos da vida e viver na ação de graças sob o impacto do Espírito Santo, produzindo frutos de caridade, fé e de amor. Por isso, tudo bem pensamos fazer outra obra de Deus. Daí que o próprio ato de fé pode fazer só para nossas forças. É fruto, a graça do Espírito Santo, que faz ser os dons. Falso essa mesma fé. Meus caros amigos devotos do Espírito Santo, é com grande amor nós aqui presentes, que são vocês é que fazem essa festa, nós os diretores cantados trabalham para que lhes dar o melhor a todos. Parabéns a todos. Viva o Divino Espírito Santo! Viva! Viva o Divino Espírito Santo! Viva! Viva a gente! Viva! De parabéns ao nosso grande amigo José Luís e sua família. Obrigado. Obrigado a todos. Obrigado a Costa. Terminar este momento, uma noite bem especial, um jantar de sócios, é também a entrega das domingas, e o Sr. Presidente irá explicar como é que foi um fecho tão emocionante, porque na entrega de cada presente é um sinónimo de uma responsabilidade que está próxima. E há um sentimento que reina no, nas pessoas para tal. Olha, no costume de todos os anos, a gente realiza este jantar de sócios, a gente combina o jantar dos sócios com as domingas, com os mordomos, os antigos e os novos. Porque há uma maneira que a gente tem de agradecer a todos os nossos sócios, em oferecendo um jantar a eles todos, e também a todos os nossos benfeitores, sim, que estão sempre connosco. Portanto, a gente em combinar as duas coisas, uma com a outra, o que é que a gente faz? Faz com que essa emoção do Divino Espírito Santo fique na gente todos por junto, por causa que o sócio é uma coisa, as domingas é outra, e os mordomos é outra. Portanto,
a gente tenta definir as coisas como elas são. Portanto, o que é que faz? Quando se junta muita gente, faz uma coisa bonita, faz uma coisa com amor, faz uma coisa que é especial, sem no meu dúvida, ponto de vista. Sem dúvida. Quantas pessoas tiveram ao todo? A gente hoje servimos 230 pessoas, tudo grátis. Só aqueles que não são sócios é que darem uma ajuda de $30 cada pessoa. Portanto, é uma maneira de nos ajudar a celebrar essa festa assim, dos sócios das domingas. É uma preparação. E tivemos a bandeira que cada um faz mediante a sua consciência. E é um dom que deveria, por norma, quando se tem um jantar, de se fazer uma boa ação. E aconteceu. Tiveram uma boa bandeira. Olha, posso dizer a você que me surpreendeu um bocadinho. Sim. Porque a malta que cá estava e o montante de $1,665 é bom, muito bom mesmo. É uma generosidade das pessoas que na Vila de Anjou a gente vê isso, não sei porquê nem porque não, mas eu sinto que há este calor humano, este calor do Divino Espírito Santo que reina sempre entre nós e faz com que a gente que trabalha tanto para que isto aconteça nos faz dar mais força, com mais paz e mais amor. Sem dúvida. E cada um tem aqui o significado de uma distinção. Eu hoje sinto muito honrada, Montréal Magazine, também ter sido pensado em ser parte desta família, o grupo de pessoas que foram então distinguidos com esta medalha, uma medalha muito bonita. Olha, a gente fez para 40 pessoas, mas se viessem todos, era 80. E como todos não vieram, portanto a gente não pode dar a todos, não é? Mas como é que eu posso explicar isso? É uma coisa que eu precisava mais ou menos de 120 medalhas dessas para gratificar todas as pessoas que nos ajudam. Porque uma festa do tamanho da nossa é um bocadinho complicado. As pessoas às vezes pensam que é fácil, que todos ajudam. Não é bem assim. As pessoas ajudam muito. Mas aquilo é uma festa que é muito gostosa. E hoje em dia as coisas estão tudo muito caro e aquilo ronda os $58,000, $59,000. Então é preciso trabalhar muito e andar muito para que a gente possa, na mesma, ter a possibilidade de haver gente que nos ajude e gente que esteja connosco. Fazer então a festa e este ano tivemos a colaboração do Governo de Portugal, que foi pela primeira vez sensível, porque há muitos projetos que são aplicados e são negados. E este ano vocês tiveram também essa alegria da contribuição do Governo Central de Portugal. Bom, isto já foi o ano passado, foi no 23, mas este ano já metemos a aplicação. Com o facto de haver eleições, as coisas estão um bocadinho assim confusas. Mas eu tenho quase certeza que nós vamos ter através da ajuda do governo português. Agora, há muita gente que diz que dá muito trabalho, dá muita confusão, é preciso de papéis, blinhanhanhan. Ok, é. Mas quando a gente entende porquê, é fácil. É só questão de manobrar e pôr as coisinhas certinhas, porque com o governo tu não podes mentir. Não há necessidade de mentir, mas é que simplificar as coisas por vezes é um passo à frente. E quando nós aplicamos no Canadá para o governo, as coisas não são também complicadas desta maneira. Eu acho que eles deveriam de facilitar, no meu ver, ser mais fácil de clarificar toda aquela linguagem mais simples, torná-la mais simples para as comunidades. Deveria de ser. É, devia ser. Dava mais oportunidade de muita gente aplicar.
com tanta que não é tão difícil assim. É só uma maneira de guardar em perspectiva tudo o que é preciso fazer. E depois é fácil. Há um seguimento. Agora, não podes meter as coisas em confusão, porque... Se... É preciso clarificar bem o que é que as pessoas fazem naquele centro ou naquela associação. Exato. E para o governo, ele tem que ter aquela ideia bem clara que estão a fazer em prol de uma comunidade. E é o que vocês têm feito. Por isso, estão dentro do quadro para serem elegíveis. É, que seja ao nível de Portugal ou ao nível do Canadá ou da província do Quebec, é igual. É, talvez menos confusão, porque a gente vive por cá, né? Estamos mais próximos da cultura canadiana. Mas é muito difícil entrar também na cultura canadiana como o Espírito Santo. É diferente. Há outras, por exemplo, no caso de vocês, talvez seja uma linguagem diferente. No Espírito Santo é preciso ter muita maneira de entrar. E a cultura. E a cultura, não é? E pedir ao Departamento da Cultura. A gente tem que arranjar sempre os padrinhos, as madrinhas e os batizados. E em tudo. Ó, Sr. Presidente, então nós concluímos uma noite com um bom jantar preparado pela chefe Lúcia, como sempre. E tivemos aqui um pequeno parênteses com as palavras do Sr. Eduino Muniz, que foi o fundador número um do Centro Comunitário de Anjo, e ele chora quando se exprime com este passar dos anos e lembrar e ter aqui um registro, porque isto é um registro. Uma pessoa como o Sr. Muniz, eu vejo nele e a esposa, que o Divino Espírito Santo não só é o Divino Espírito Santo, está entranhado neles, está dentro deles. E isso é muito bonito, porque foi um casal que muito trabalhou para a comunidade, muito do seu tempo para a comunidade. Isto não é... Às vezes eu ouço as pessoas falar e me faz rir, porque as pessoas têm a tendência de pegar numa festa e misturar com a outra. Não tem nada a ver. Fazer uma festa de... Não importa qual é a outra festa, há um dia. Se eu vou lá, trabalho dois, três dias, vai embora, acabou. A gente não. A gente, numa associação, são 365 dias lá. Antes de começar o ano, o custo da nossa casa e o custo da festa é quase $80,000. E as despesas do centro, táxis, luzes, essa coisa toda. Portanto, é preciso trabalhar muito, não é fazer uma festa e acabou, vamos embora. Não, é preciso muita gente para trabalhar. E é isso que faz com que as pessoas estão a ficar cansadas. As pessoas dizem, mas como é, a gente tem a nossa vida, enfim. E isso está a começar a ficar complicado. Porque se a gente trabalha para o centro para poder ter aquilo que a gente quer, e fazer as nossas tradições da maneira que a gente quer, é preciso trabalhar muito. E, graças a Deus, que nós não temos razão de queixa, a gente tem muita gente que nos apoia, muita gente que nos dá força, enfim, é só assim que a gente consegue levar isso para a frente. Sr. Presidente, tivemos também um jantar, estava delicioso, pela chefe Lúcia, e ainda ouvimos música. Temos aqui a animação de DJ Machado e X-Men. Sim, a minha irmã como chefe de cozinha é muito boa. Ela puxou tudo à minha avó. Minha avó era uma grande cozinheira. Também temos um grande apoio de outra gente dentro da cozinha, que ajuda bastante, que estão sempre lá para... Enfim, a gente é uma equipa formidável em todos os domínios, em todas as coisas que é necessário. Pena se alguns vão embora e fica mais complicado. Mas, até ver, a gente tem tido sorte e tem tido uma equipa formidável. Sr. Presidente, então, mais uma vez, teremos uma ocasião ideal, é de voltar a lembrar as pessoas que a Páscoa está aí,
damos o passo e estamos na grande festa, que será em que dia? 8 e 9 de junho. Portanto, temos as domingas que começam na Páscoa, acaba na casa da minha irmã, que é a sétima dominga, e depois anda no Mordomo, e do Mordomo vamos ao Farm, das nossas tradições do Farm, enfim, tudo o habitude que a gente tem. Mais uma vez, vamos desejar continuação, muitas forças e que tudo corra pelo melhor. Lá estaremos de perto para vos acompanhar com muito gosto toda esta magia do Espírito Santo. Parabéns por esta noite. Muito obrigado. Obrigado a vocês também por estar sempre connosco. E o Espírito Santo é isto. Quando a gente tem fé, quando a gente acredita, quando a gente faz as coisas sem pensar nem ABC, tudo dá certo. E é isso que eu vejo e é isso que eu faço. Agora, fico muito grato para todas as pessoas que nos ajudam, porque todas essas pessoas, às vezes, agora mesmo, tive uma senhora que chegou a mim e disse-me assim: Sr. Costa, eu não posso dar aquilo que lhe dei o ano passado, mas eu vou-lhe dar um bocadinho menos, mas vou dar. Eu disse a ela: senhora, não é o montante, é a intenção que a senhora tem dentro em si e que vai nos ajudar. É isso que conta, isso é que é o Divino Espírito Santo. Portanto, vamos trabalhar com essa gente toda e vamos fazer tudo o que é de melhor para que a nossa festa seja um sucesso. Será? Para o bem da comunidade. A toda esta família do Centro Comunitário de Anjou, os mordomos também que este ano estarão a trabalhar de perto, todos juntos é que fazem a força e conseguem fazer uma festa. Felicidades e estaremos convosco. Muito obrigada e obrigado aos mordomos também, são mais jovens e a gente está tentando ver se consegue até ainda mais jovens para que a coisa se integre um bocadinho na juventude. É isso que nós fizemos. Muito obrigada, uma boa noite e até à próxima. Viva o Espírito Santo. E vivo. Está aqui a bandeira, não é? Está aqui connosco. Com todo respeito. Muito obrigado. Boa noite. Bem-aja. É assim que terminamos este bom momento. Foi uma noite bem especial, dedicada ao sócio e não só. Também a entrega das domingas em louvor do Divino Espírito Santo. A grande festa será então, como o Sr. Presidente anunciou, e nós estaremos de perto também para levar até si o que melhor se vive no Centro de Comunitário de Anjou, e será então na arena, aquela arena que irá ter essa magia toda com o desenrolar da festa. Sr. Presidente, esquecemos a igreja. A igreja é do costume, é aquela acima da arena, Notre Dame de Anjou. E é assim que terminamos. Levamos até si a Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine. Abençoa, Senhor, as famílias da mãe. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias da mãe. Abençoa, Senhor, a minha também. As crianças aprendam no colo o sentido da vida, que a família se leve a partir do abraço e do pão. Que o marido e mulher não se traem nem traem seus filhos, que se uma não mata a certeza, o amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela tem maior brilho, seja a firme esperança de um céu a ti mesmo e depois. Que a família comece e termine sem nenhum demais.
Senhor é minha também. Abençoa, Senhor, as famílias além. Abençoa, Senhor, a minha também. Vindas ilhas dos Açores, felizmente visitei. Não vou vos dizer agora a qual eu mais adorei. Não vou vos dizer agora a qual eu mais adorei. Todas elas tão bonitas, com beleza natural, que pescas por natureza, escondidas no meio do mar. Sentidas no meio do mar. Vida do nosso Senhor, jamais serás esquecida. O teu povo te adora, jamais serás esquecida. O teu povo te adora. Tu farás um encanto com gente tão divertida. Lindas festas e douradas, tradições que alegram a ilha. Lindas festas e douradas, tradições que alegram a ilha. Não esqueça cada noite quando cheguei ao peão, cantando para tanta gente na linda festa do mar. Cantando para tanta gente na linda festa do mar. Aquela linda paisagem, do canseiro a consciente. Aquela linda paisagem, eu gostei da presença, ilha de paz e conforto, sua gente maravilhosa, com muita festa e calor. Sua gente maravilhosa, com muita festa e calor. Fazer aquela viagem, tanto, tanto que adorei. Fazer aquela viagem. Dia das flores tão linda, florida no meio do mar. Como ela não vi ainda, em dos jardins sem igual. Como ela não vi ainda, em dos jardins sem igual. O corvo tão pequenino, tão bem com o seu valor. No meio do oceano, brilhando como um tesouro. Curiosas, todas elas encantadoras, cada qual gosta da sua. Como poder sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei,
família, saúde e finanças. Porque para Deus, nada é impossível. Thank you.
Tchau, tchau.